vereadores da oposição, se possível, assegurem a palavra da vereadora na tribuna. Por favor, eu peço... Senhor presidente... Eu peço aos líderes da oposição... Senhor... Que falem com as lideranças do movimento para que nós possamos dar seguimento à sessão que tão bem está sendo conduzida até esse momento. Senhor presidente... Vamos ouvir o contraditório na tribuna. Então, por favor, me permita contribuir como sua vice-presidente. Aos líderes do movimento. Vereadores, me permita contribuir como sua vice-presidente. Eu vou solicitar, em primeiro lugar, que todos nós que estamos aqui... Porque a mulher, que fosse homem, mostrava o sol. Só um minutinho, por favor, vereador. Para tudo. Eu vou solicitar aos companheiros... Eu estou suspendendo a sessão e chamo as lideranças para que nós possamos dar continuidade aos trabalhos. Não, senhor... Está suspensa a sessão.